aí, pessoal, beleza? Quem fala é Guilherme Cavitini do canal Pior Gamer do Mundo. E galera, seguinte, estamos aqui, jovens, para mais um vídeo de Foot Draft Online, galera. Isso mesmo, Foot Draft Online, não, Ultimate Team, galera. Só que eu ganhei um prêmio aqui no Foot Draft e eu vou receber o prêmio aqui hoje. Eu nem sabia que ganhava prêmio quando perdia, galera. Pacote ouro, olha, a gente ganhou dois prêmios aí de pacote. Então vamos abrir uns pacotes aí, fazer uma coisa diferente então pra nós. E vamos lá, galera, vamos ver o que a gente consegue tirar aqui no pacote do Griezmann. Já vamos deixar aquele lá, aquele gostei, galera. Tiramos aí, ai meu Deus do céu, mano. Casa Eve, cara. Que horror, cara. Que horror, mano. Opa, pelo menos ganhamos 1000 moedinhas aqui. Tá legal, galera, tá GG. Tranquilo. Ganhamos o emblema do Houston Dynamo. Recuperação, os contratinhos. Esses jogadores aqui, galera, eu vou tudo listar no mercado de transferência. Vou listar aqui. Eu não sei quanto é que... Eles devem botar por 1000 aqui. Sei lá, galera. Não, vou fazer a venda rápida desses jogadores aqui. Porque daí já é. Eu até apertei o botão errado aqui. A venda rápida de tudo, não, cara. Eu vou vender aqui. Ah, velho. Ah, tô errando tudo. Dane-se, vai tudo pro clube. Eu tô dormindo ainda, galera. Me desculpem. E vamos lá que a gente tem um pacote prêmio Jumbo aí, pessoal. Com 20 ouros. Esse aqui é bom. Vamos ver se vai vir alguma coisinha pra nós. Temos aí, galera. Ah, velho, eu achei que era o Gareth Bale, pessoal. Meu Deus do céu, meu coração parou quando veio o País de Gales, velho. Puxa vida, pessoal, mas foi por pouco, mano. Mas tá aí os contratos. Oh, opa, mais 1000 moedinhas. Meu uniforme feio pra dedéu aqui, galera. Vamos resgatar esse item aqui. Já sobe lá as moedas, eu tenho que jogar o Foot Draft de novo, né? Ó, tem uma troca de posição, contusão. Tá bom, não tá ruim não. Esse daqui eu vou botar pra vender. O Mané e o Hansen. Vamos listar ele no mercado de transferência. Vamos comparar o preço dele aí, quanto é que o pessoal tá pedindo no Hansen. Caraca, galera, o pessoal tá pedindo 12... Ah, 7.500. 7.500, galera, tá ótimo, pessoal, tá ótimo. Tá ótimo, a gente vendendo ele por 7.500 por aí, a gente consegue um bom dinheiro e já posso jogar o Foot Draft de novo. E depois a gente abre mais pacotinhos assim, galera. Porque eu vou jogar o Foot Draft Online e vou deixar pra abrir os pacotes aqui no T. Beleza? Vamos fazer esse acordo, galera? Então, é esse acordo aí que eu vou fazer com vocês. Espero que vocês gostem desse estilo assim. Eu acho que vocês vão gostar, né, pessoal? Eu, pelo menos, achei uma boa ideia. Esse aqui deve estar... Opa! Caramba, os jogadores estão bem caros, hein, galera? 5.500, 5.800. É, 5.500. Dá pra vender ele por 5.500 aí. Dá pra fazer um bom esquema aí pra gente, beleza? Vamos botar aqui por 5.500, então. E tá aí, galera. Já listando aqui os jogadores. O cara tem 91 de ritmo, parece um bom jogador. Esse aqui é o Sarra. Esse aqui jogou no Grêmio também. Vou mandar tudo pro clube aqui. E beleza, pessoal. Vamos lá, então, porque a gente tá jogando a temporada online aqui, né? Vamos ver como é que a gente tá na nossa temporada aqui. Temporada online. Temos aí, vamos ver. 0 empates, 0 derrotas. Ah, a gente subiu pra primeira, pra sétima divisão agora, né? Já temos uns probleminhas de contrato aqui com o Rakitic. Vamos dar um contratinho pro Rakitic aqui. Contrato pro garoto. Aí o Rakitic pode pegar um contrato bom, porque ele é um jogador importante. E já vamos dar o contrato aqui pro nosso grande zagueirão aqui. E eu vou... E eu tenho que comprar, galera, muito rápido o Fegoli, pessoal. O Fegoli, eu preciso comprar o Fegoli logo, porque o meu PD tá muito cansado. Eu vou lá comprar o Fegoli, pera aí. Tá aí, galera, comprei o Fegoli aqui por 2.600 coins. Vamos colocar aí no elenco ativo já. E beleza, vamos tirar esse Sissoko aqui já, que o Sissoko já tá sem contrato. Vamos enviar ele pro clube, beleza? Então a gente vai ter o Fegoli aí pra substituir o Prieto. Prieto, acho que é o nome dele, né? E aqui o nome normal é Pietro, né? Mas eu acho que o nome desse cara que eu tenho é Prieto, alguma coisa assim. Então vamos trocar aqui ele. Na verdade, quem tá aqui introduzido aqui é o Adures, né? O Adures tá meio... é Prieto mesmo. Tava ali... improvisado, só que ele vai pra reserva porque ele tá cansado, né? E tranquilo, vamos com esse time aqui. Tem o Vitolo pra deixar aqui também, se o Vitolo quiser entrar no meio do jogo. Ah, é, de MC aqui tá faltando outro jogador meu, cara. Quem é que eu uso de MC aqui mesmo? É o Ben A, né? Cadê o Ben A? Tá aqui o Ben A, beleza? Tranquilo, tá aí, galera. Vamos pra partida então trazer essa vitória, vamos nessa. Então vamos lá, galera, adversário encontrado já. Vamos dar uma olhadinha na equipe dele aí. Olha, a equipe dele tem o Adebayor no ataque. Tem, eu acho que é o Alberto ali na lateral esquerda. Tem o Minolé. Um belo time aí da equipe adversária. O Mourinho ali de treinador. Um 80 de entrosamento.
classificação, na verdade, 100% de entrosamento. É um time bem, bem, bem mais ou menos, galera. Dá pra gente vencer se a gente se concentrar. A gente só tem que jogar com, claro, com uma grande, com uma humildade no peito, humildade na chuteira, galera. E trazer os resultados, porque papel, galera, papel não traz resultado, galera. O negócio é jogar e ver o que vai dar, porque vai que meu adversário jogue pra caramba, né, galera? Ó, ele não é bobo não, ó. Ó, ele sabe tocar a bola. Se eu não souber marcar, eu tô ferrado. Olha aí, ó. Ó, já pintou uma falta perigosíssima pro meu adversário. E pode dar ruim já no início pra gente. Vamos rápido, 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 rápido. Não, meu goleiro. Volta, barreira. Volta que meu goleiro... Volta que meu goleiro deu ruim, galera. Espera aí, ele vai rolar. Boa! Pegou! Bravo, galera. Bom lance. Tem que... Olha o Griezmann. Dominou o Griezmann. Ficou de frente pro gol. Vai fazer. Atirou! Bateu no meio do gol. Griezmann, galera. Basicamente recuou a bola pro goleiro, né? Foi que nem a cobrança de falta dele ali. Ele bateu no meio do gol, recuou a bola pro goleiro. Mas foi por pouco que a nossa equipe não marca o gol aí. Vamos fechar aqui na marcação, que rondou é chato. Fecha, Arbelô, fechou bem aí. A bola ficou com a nossa equipe. Meu adversário joga muito bem, galera. Olha só esse espaço, mano. Esse passe do Rakitic foi muito ruim. Boa, boa, vai rápido. Pro Piatti, põe na frente, Piatti. Vai, coloca aqui no meio da área. Só fazer o gol, Griezmann, na trave. Pôs na trave o Griezmann, galera. A bola voltou pra nossa equipe. Não, não, esses passes assim não dá pra fazer, galera. Vamos fechar aqui, boa, Victor Ruiz. Caramba, galera, o gol que o Griezmann perdeu agora não dá pra perder. Vai, Piatti, põe na frente, Piatti. Ai, mano, vai ser difícil aqui. Pera aí, deixa eu puxar pro lado aqui. Sem espaço pra jogada. Vamos tentar cruzar na área. Piatti, cruzamento feito. A subida de cabeça. O zagueiro tirou de lá. Ficou com o McCart. Olha o Fegoli. Primeira participação dele no jogo. Colocou na área. O Griezmann dominou. A confusão tá armada. A Griezmann bateu. O goleiro pegou. Voltou. Tirou. Gol! Galera, foi por muito pouco que o Griezmann não marca aí, não perde o gol, na verdade, e a gente poderia entrar numa fria, né, pessoal? E lá vem o Piatti, belo drible, bela jogada, com isso, com a marcação, tirou bem de lá, e a bola fica com a equipe adversária que recomeça. Olha o Rondon, bravo! O cara botou o time dele pra frente, galera, então tem que ligar os contra-ataques rápido, ó. Assim mesmo, ó. Lá vem o Piatti, trazendo a bola pro meio, colocou... Ai, ai, meu Deus, cara. Os caras não entendem o lance, mano. Tipo, o passe é 3 metros de distância. Vai, Fegoli, botou no bem, ali, bate bem na bola, Minolé catou! Minolé catou, uma grande defesa do Minolé. Lá vem a bola na área. Lá vem cruzamento feito, a subida de cabeça, o zagueiro conseguiu afastar de lá. Vai lá, Benhar. Benhar é lento, hein, cara. Benhar nem adianta botar o Benhar pra correr, porque o Benhar vai ficar bem mal na fita, cara. Ah, marcação errada, cara. Porra, eu vi que foi errada a marcação, cara. Olha o chute, bravo. Tirou, boa a defesa do nosso goleirão, bravo. Isco, parece, boa. Vai, Piatti. Vai pro Isco. Vai pro Isco, driblei pro meio, consegui cortar. Abre na ponta, bom lance. Rakitic, abriu mais ainda o Piatti. Vai entrar na grande área o Piatti. Entrou na grande área, cortou pro meio. Tirou da marcação, atirou. A bola deu em cima do zagueiro. Batendo o Bojan, na verdade. E lá vem bola na área. Rakitic, cruzamento feito muito fraco. Muito fraco do Rakitic agora. E terminou a primeira etapa, galera. Jogo pegado, jogo bem, bem truncado, galera. Vamos ter que fazer umas trocas aí na nossa equipe. Vamos colocar o Garcia aqui no lugar do Isco. E vamos nessa pro segundo tempo. Olha o Griezmann. Com a bola dominada o Griezmann. Cortou pra lá e pra cá o marcador. Achou o Benhar colocou no meio o Garcia. A bola bateu em cima do zagueiro. Vamos lá, pessoal. Lá vem o Rakitic pro cruzamento. Rakitic, cruzamento feito. A subida de cabeça. O goleiro saiu do gol e deu um soco nela. Ficou com a Adebayor ainda, Siqueira, esperto Siqueira, malandro Siqueira pra ficar com a bola. A marcação fechou, tá impedido. Tá impedido? Não tá impedido, não tá impedido não. Piatti cortou, consegue outro escanteio. E lá vem mais bola na área. Vamos lá, Rakitic, tem que botar um cruzamento certo, pelo amor de Deus. Rakitic, bola cruzada na área, o goleiro saiu de novo do gol e deu um soco nela. E a bola fica com Siqueira, Siqueira investiu na velocidade, Siqueira tá fora do gol, goleiro.
Tentei fazer o impossível, mas é dos impossíveis que surgem os Watafux, galera. E aí a zaga tira de lá e fica com a equipe adversária. Ah, sai da frente, cara. Já é a segunda vez que esse mesmo cara faz isso, mano. Ele para na frente do nosso jogador e atrapalha demais. Vamos lá, Griezmann. Perdeu, voltou com o Siqueira. Abriu o Rakitic. Rakitic cortou pro meio. O marcador apertou, ficou com o Piatti. Piatti chegou na linha de fundo. Cruzamento feito pro Rakitic. A zaga afastou. Olha o Rondon. Bravo! Fez milagre! Fez milagre o goleiro da nossa equipe, o Bravo, agora, galera. E olha só, lá vem bola na área, cruzamento feito, ninguém marcou direito, o Rakitic dominou, tira de lá o Rakitic pro Griezmann. Agora o Griezmann tem que engatar na velocidade, Griezmann. Griezmann colocou na frente, o marcador ficou pra trás, eu fui colocando na frente, ele foi tentando, a bola vai sobrar com o goleirão da equipe deles. Minolé ficou com a bola, olha só o lance. Meu Jesus amado, tira a zaga de lá. Chegamos aos 85 de jogo, galera. Pintou o escanteio para a equipe adversária. Lá vem bola na área. Ele fez a jogadinha aqui curta com o Bojan. Não pode deixar cruzar, pelo amor de Deus. A bola vai para fora. Galera, esse jogo já era para estar empatado. Meu adversário não tá merecendo perder, não, hein? Tá jogando melhor que eu. Poderia já estar vencendo essa partida. Só que o nosso time tá com sorte, cara. Ele tá pecando nas finalizações. Não é que ele não merecia vencer, até porque eu ataquei também. Mas o jogo tá bem pegado, galera. Como eu falei pra vocês no início do jogo, tem que jogar com humildade, pessoal, porque papel não ganha jogo. O importante é que no campo, e no campo ele tá mostrando que é um bom jogador de FIFA. Olha o Griezmann, bola lançada atrás, a zaga tirou muito bem ali. E aí ele errou o passe, né? Ele errou o passe claramente. E eu já vou aproveitar aqui pra trocar o Benhar pelo Pérez, pra dar aquela descansada nos jogadores. Olha o Fegoli, grande lance. Fegoli colocou pro Raul Garcia. Rede! Gol! Raul Garcia! Fegoli tocou atrás, o Garcia matou, soltou o pé esquerdo, tirando do Minolé, estufando as redes do adversário. 2-0 no finalzinho, galera. Conseguimos marcar o segundo gol pra dar tranquilidade pro time. E a vitória, pessoal. Vamos à análise tática aí. Vamos ver as notas. O melhor em campo foi meu goleiro Bravo. Isso já mostra que nós tomamos uma pressão bem grande. Meu adversário talvez não merecesse a derrota não, hein, galera. Só vamos dar uma olhadinha nas estatísticas aqui. A gente chutou 8 vezes a gol contra 10. A gente acertou 6 e ele 8. Ele teve mais posse de bola. Ou seja, galera, esse jogo era pra ter sido um empate, pelo menos. Não merecia a vitória, mas fui eficiente, galera. Então, é isso aí, 1-0, uma vitória, quer dizer, contra nenhuma derrota até o momento nessa temporada. E vamos avançar, galera, para mais uma partida. E vamos lá ver como é que tá aqui o cansaço dos meus jogadores, né? Tem gente muito cansada, principalmente aqui na zaga, ó. Muita gente mal das pernas, isso aí é complicado pra gente. Eu vou ter que botar uns preparos físicos pra esses jogadores aqui, galera. Vamos dar uns preparos físicos pra eles. E vamos lá pra partida, porque essa parte é meio chatinha, então não vale a pena ficar mostrando pra vocês. Vamos nessa. Então vamos lá, galera, adversário encontrado. Tá aí o time dele, olha só que legal. Ele montou o time BR, pessoal. Tem o Fernando Praz no gol, tem o Dedé, o Luizão, o grande... Aquele ali eu acho que é o Fábio, né, ou o Rafael. Não sei qual que é o lateral direito, os caras são gêmeos, né, são iguais. Juliano, tem o Luiz Adriano, um time bem legal dele aí. Então vamos lá pra partida, pessoal. Vamos ver o que vai dar aí. Espero que a gente consiga trazer vitória. Tem o Rafinha no meio também. Real Barça é o nome do cara, mano. Esse tá bem indeciso pra qual que ele gosta mais lá na Europa, né, galera? Tá aí a equipe dele, vamos lá. Ele tá usando o uniforme do Palmeiras. E a gente tá usando o uniforme do PSG, né? Eu só não troquei o uniforme ainda. Por que, galera? Eu não tô a fim de gastar coins com uniforme neste momento. Tá muito cedo ainda pra ficar gastando dinheiro com uniforme. Talvez no catálogo eu ache um uniforme mais bonito. Vamos nessa, então. O cara tá gostando de ver as escalações aí. Ele tem o Diego e o Arouca ali também. Olha o Raul Garcia. Cortou pro meio, colocou bem, atirou. Fernando Praz voltou, atirou, gol! Fernando Praz, cara, tô lindamente
Depois a bola voltou e o Benhá completou de cabeça. Um belo gol não, né, galera? Um gol muito de eficiência, de sorte, de oportunismo do Benhá, de ter a calma, de ter perdido a primeira chance e mesmo assim ter se posicionado bem no segundo momento para botar pro fundo da rede. Olha o Piatti pro Griezmann. Jogadinha da nossa equipe, Fegoli colocou pro Isco, meio esquisito, a bola chegou no Benhá. O Benhá trouxe a bola, colocou na frente pro Griezmann. Lá vem a nossa equipe, Griezmann cortou pro meio, tocou. Olha a jogadinha do nosso time, olha o toque, Fegoli na trave! Envolvemos a zaga adversária muito bem agora, só que o Fegoli não teve a capacidade de empurrar pro fundo da rede, galera. Infelizmente o Fegoli não teve essa capacidade. E a bola explodiu no poste, galera. Deu na trave. Foi por pouco, pessoal. E o Benhá tenta recomeçar o lance. Boa, bola pro Isco. Isco trouxe, colocou na frente. Ali, tá, não tá impedido não. Eu esperei o momento certo pra tocar. Fegoli ficou com ela, cortou pra lá e pra cá. Escanteio. É escanteio pra nossa equipe. E lá vem bola na área. Lá vem agora cruzamento Benhá. Benhá colocou na boca do gol. A zaga tirou. A bola voltou, Benhá vai subir de cabeça, colocou pro meio, afasta de lá, fica com o Marcel. Alguma coisa assim, eu não vi o nome do cara. E agora, hein? E o contra-ataque agora? Quem é que marca? Quem é que volta pra marcar? Isso, meu zagueiro. Griezmann. Ah, marquei. Griezmann, fiquei com ela, toquei embaixo aqui. O cara conseguiu recuar a bola pro Fernando Praz. Olha o Griezmann, pro Fegoli, lá vem Fegoli, entrou pro meio da área, cortou pra lá e pra cá, marcação fechou, o cruzamento foi feito, é escanteio. O jogo tá pegado, vamos lá, Benhá, cruzamento feito, a subida de cabeça tá livre. O goleirão saiu do gol e deu um soco nela, tirando qualquer chance da nossa equipe. Voltou com Siqueira, Siqueira colocou na frente. Pode pintar o lance perigoso, o Fegoli vai colocar na boca do gol, colocou! Meu jogador caiu de peixe. O goleiro tá meio esquisito no gol. Marca, ah, o cara ficou cercando. Ah, juizão, vai terminar aqui o jogo, juizão, na frente do gol? Ah, pelo amor de Deus, juiz. Olha só o Isco, cortou o marcador, é rede! Ele falhou, o marcador veio, eu cortei com tranquilidade e finalizei com mais tranquilidade ainda para marcar o segundo. É 2-0, pessoal, 2-0 para nossa equipe. Olha o pênalti, galera. É pênalti para a equipe adversária, não tem nem o que falar, foi pênalti mesmo. Só que eu sou pegador de pênalti, tio. Eu sou um cara pegador de pênalti, tio. Se tu falhar, eu pego. Se tu falhar, eu pego. Ai, caramba, cara. O maluco cobrou esse pênalti bem demais, tio. Sério, foi um golaço, galera. Olha, golaço de pênalti não é todo dia que se vê, mas esse foi um golaço. Deixa eu ver de novo, eu quero ver de novo esse gol. Olha só onde ele botou essa bola. Nossa senhora, mano. Essa aí nem se o Bravo acertasse o canto pegava. Foi muito bem cobrado. Parabéns ao meu adversário que deu um belo chute pro gol. Olha a cagada da nossa zaga, tio. Olha a cagada da nossa zaga, mano. Veja só. O cara se enrolou com a bola, pessoal. Demos um empate para a equipe adversária. Jesus, amado. O jogo tava ganho, cara. Era só segurar o 2-0. Mas que droga, velho. Odeio dar empate pro adversário, mano. E olha só, lá veio o Griezmann com a bola dominada. Cortei para lá e para cá. Cortei mais um, coloquei atrás. Quem chega é o Isco. Ah, Isco! Ô, Isco! Tá na bola, Isco! A bola já nem... Ah, para de apertar start, mano. O cara tá toda hora apertando start, velho. O Isco esqueceu totalmente da bola, virou e falou, não, vamos fazer a falta aqui que é melhor, eu acho. Pelo amor de Deus, Isco. Olha o Griezmann, passou do marcador, cortou, bateu, sai daí, Fegoli! Sai daí, doente! Pelo amor de Deus, Fegoli! A porcaria do Griezmann faz uma baita, uma jogada como nunca fez até hoje no nosso time. E o porcaria do Fegoli que não faz gol fica na frente do lance, galera. Olha só o toque, Raul Garcia entrou na grande área, cortou o marcador, ficou difícil pra ele, escanteio. É escanteio, chegamos aos 79 de jogo. Lá vem bola na área, lá vem o cruzamento. Bola colocada, ah, botou nas mãos do goleiro. Botou nas mãos do Fernando Praz, cara.
E olha, a bicuda pra frente, tem que ganhar de cabeça aí. Bola tirada totalmente errada nos pés do Alexandre Pato. Olha o Pato me empurrando ali, cara. Vamos lá, Isco, tira da Isco. Tirou o Isco, a marcação fica com a bola, recuperamos. Agora é pra ligar, agora é pra ligar. Vai, Piatti, vai, Piatti. Cadê o time aqui embaixo, mano? Cadê o meu time aqui embaixo, cara? Olha só a jogada, o cruzamento feito. Veio, caralho, o cara tava livre, velho. O rapaz consegue errar o passe, mano. O cara estava livre, mano. Livre, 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 rapaz. Olha o Kaká, bola recuperada. Vamos, toca no meio. Meu Deus, FIFA, filho da mãe. Caraca, mano, esses passes são muito ridículos, mano. É claro que eu não toquei naquele cara, eu toquei no da frente que tava passando na velocidade. Marcação errada, deixaram o Bernard correr. É escanteio, é tiro de meta. Caramba, mano, eu odeio esses passes do FIFA 16, cara. Chega a ser beirar o ridículo, mano. É claro que eu toquei no cara que passou rápido ali, mano. E lá veio o Arbeloa. Vamos abrir aqui embaixo. Consegui agora. Fegou ali. Puta que pariu. Esse Fegou ali. Faz se lascar com esse cara, mano. Cê é louro, José. Vamos lá. Olha a equipe deles. Arouca. Toque atrás. O grande Siqueira viajando. O Pato ficou com a bola atrás. Recuperou agora o Siqueira. Vamos trabalhar. Vamos tocar. Vamos tocar a bola. Isso, toca rápido. Não vai cagar de novo igual no primeiro gol, né? Olha o Fegoli. Vai, Fegoli. Te manda, Fegoli. Te manda pro ataque, Fegoli. Matou o Fegoli. Entrou pro meio. Cortou o marcador. Vai fazer. Atirou pra fora. O cacete, Fegoli. Sai daqui, seu lixo. Pelo amor de Deus, cara. Ah, se lascar, velho. Vai sair aos 90 de jogo mesmo. Ah, vai pro banco, cara. Pelo amor de Deus. Me irritei, cara. Olha isso, velho. O gol todo aberto pro rapaz, mano. Todo aberto pro cara. O cara me faz isso, mano. Vai pro banco, vai esquentar o banco. Vai lá esquentar o banco, que tá precisando de gente pra esquentar o banco, cara. Se tu não tá afim de fazer gol, não tá afim de jogo, que nem o Ronaldinho no Fluminense, vai jogar, ele vai no banco e deixa o Prieto jogar, cara. E lá vem a batida pra frente. O toque pra frente. Olha só a jogada da equipe deles. O Raul Garcia recuperou. Boa, boa, foi bom, Garcia, tá bom. Vamos lá, Arouca. Vamos lá, time, tira daí. Boa. Trabalha a bola com o Piatti. Ah, juizão. Ah, beleza, galera. Empate aí no jogo. Vamos lá. No jogo que a gente não mereceu vencer, a gente venceu. No jogo que a gente mereceu ganhar, a gente empatou. Tá bom. Não dá. De sobra foi tranquilo, galera. Beleza? É isso aí. 4 pontos, então, na tabela do campeonato. Vou me despedir de vocês aqui agradecendo pela sua companhia. Não esqueça de deixar o seu like, o seu gostei, galera. 21 vitórias, 3 empates, 2 derrotas. 15 vitórias, 3 empates, 1 derrota na temporadas. É isso aí. Valeu, aquele abraço. Até a próxima. E tchau, mitos!